Glória a Deus. Você que chega agora, nós vamos ao momento da palavra do Senhor. Você que já estava conosco. Chegamos a esse momento tão esperado, onde o próprio Deus, ele fala com a gente. Fala aos nossos corações. Nos dá direção, nos anima. Arranca a nossa tristeza, nos direciona. Amado, cuidado para não se distanciar de Deus. Eu quero trazer essa palavra neste tema, mostrando a você que sim, é possível. Infelizmente eu falo, mas é possível se nós não estivermos vigilantes, se nós não atentarmos para os mínimos detalhes da nossa vida. Deixa eu conversar com você sobre essa palavra, porque nós estamos vivendo uma onda de distanciamento do Senhor muito grande. Muitos cristãos estão frios na fé. Essa semana recebi um pedido de oração por um casal amigo nosso que estava completamente, que estão, né, completamente distantes de Deus, estão frios espiritualmente, estão se sentindo cada dia mais indignos de estar na presença, estão se sentindo desinteressados por estar na presença de Deus. E eu preciso ter muita atenção no que se trata isso na minha jornada espiritual. Louvo a Deus pela Rádio Novas de Paz, que nos auxilia nesse processo tão difícil, né? Nos auxilia nessa caminhada. A palavra de Deus nos diz lá em Hebreus, no capítulo 2, versículo de número 1. Por essa razão, importa que nos apeguemos com mais firmeza às verdades ouvidas, para que delas jamais nos desviemos. Olha aqui, o escritor aos Hebreus, alguns dizem que essa carta aos Hebreus, ela foi escrita pelo apóstolo Paulo. Outros dizem que os escritos diferem, não é, das epístolas paulinas. Enfim, o escritor aqui, ele diz, olha, existe uma verdade. Essa verdade, a palavra de Deus pregada, a verdade que é Cristo, que liberta, que transforma. Essa verdade, nós precisamos nos apegar todo dia a ela. E se apegar com mais firmeza, tá? Para que não venhamos a nos desviar dessa verdade. Para que delas jamais nos desviemos. Está em Hebreus, capítulo 2, versículo 1. Amado, amada do Senhor Jesus, nesta palavra aqui, que o Senhor me toca o coração para trazer para você no dia de hoje, é de grande responsabilidade para mim, pois também sou ser humano e também luto como você luta, passo as mesmas provações que você passa, sofro como você sofre, sou provada em todas as áreas assim como você é, também incorro ao mesmo erro de esfriar espiritualmente como você. E eu sei o tanto que o inimigo, ele tem desejo por minha alma e por minha família, como também tem desejo pela sua e pela sua casa, tá? E eu preciso entender que existe essa possibilidade para mim, para você, para todos nós. Que é a possibilidade de nós nos distanciarmos de Deus. A possibilidade da gente ir se tornando negligente espiritualmente. O que é isso, Clarissa? É da gente não ir tendo o mesmo cuidado de antes com as coisas do Senhor. Deixa eu ser mais clara aqui para você. Irmos diminuindo na oração. Passarmos dias sem buscar a presença de Deus. Sem nos alimentarmos. E a gente sabe que isso é possível. Talvez você está me ouvindo agora e diga, Clarice, eu estou assim, eu estou enfermo espiritualmente. Eu estou me sentindo fria. Eu estou me sentindo frio. Eu estou assim, eu não tenho mais forças para lutar porque eu negligenciei a palavra, eu negligenciei minha comunhão com Deus. Eu fui falhando aos pouquinhos. E quando me vi, já estava bem distante do Senhor. É sobre isso que eu quero falar com você, sobre o perigo que você corre. E sobre a urgência que Deus trata com você nessa manhã para você voltar a este primeiro amor. Dia desses a gente estava falando sobre Pedro. Pedro, o discípulo de Jesus. Você lembra de Pedro?
quando ele nega ao Senhor, quando ele diz, não, eu não conheço a Jesus, quando Jesus estava sendo levado para a crucificação. Você sabe também que, você que ouviu a palavra, você sabe que Pedro, para chegar àquele estágio da negação, anteriormente ele mostrou algumas evidências, ele mostrou alguns sinais da queda. E eu quero dizer a você que, olha, para a gente cair, a gente não cai de uma hora para outra. Existe um processo. É como se fosse uma escadinha. Você vai descendo, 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 descendo. Quando você vê, você já está lá embaixo. E você já não tem forças mais para voltar do fundo do poço, para subir aquelas escadas, porque você abandonou, você negligenciou o seu alimento espiritual. E você sabe que se a gente não come, a gente não tem força para fazer nada. Se a gente não se preocupa em ter uma alimentação saudável, regrada, se você não tem zelo com a sua alimentação, ou se simplesmente você não se alimenta, você vai ficando fraco, você pega uma doença e você pode até morrer. Não é diferente na sua caminhada espiritual. Eu preciso levar essa caminhada a sério. Eu preciso levar esse processo de alimentar-me todo dia a sério. Deixa essa palavra despertar você nessa manhã. O Senhor Jesus manda dizer a você que os dias são maus. E que você, cristão, você tem uma grande responsabilidade. Não seja negligente com esse evangelho. Não seja negligente. Ei, é você mesmo que está me escutando. Meu coração arde só para falar isso para você nessa manhã. Não seja negligente com esse evangelho. Não seja negligente com o poder que o diabo tem, com os ardis dele, com os enganos dele. Não seja negligente em relação à fúria dele para com a sua família, para com o seu casamento, para com a sua vida de uma maneira geral. Amado, amada do Senhor Jesus, eu estou falando sobre distância de Deus. Distância de Deus. O mundo está distante de Deus. Veja só. Eu falei da gente como cristão, da nossa responsabilidade, mas deixa eu falar do mundo aqui um pouquinho. O mundo está distante de Deus. O que é que a gente está vendo aí? Amado, amada do Senhor, nós estamos nos surpreendendo com tamanha maldade nesse mundo. Eu que estou na linha de frente, no meio político, posso afirmar com toda certeza que o amor se esfriou. O amor se esfriou. Eu posso afirmar com muita convicção que muitas pessoas, ou eu posso ser bem clara para você, muitos políticos têm colocado seus interesses acima dos interesses do povo. E nessa pandemia, tem se utilizado de muitos artifícios para enganar, para fazer o que o diabo faz, para matar, para roubar e para destruir. Mas vamos sair aqui da esfera política agora e vamos para tudo que nós estamos vivendo aqui em outras áreas. A gente volta no ano passado e a gente vê lá em Suzano um jovenzinho, um adolescente ou dois, uma dupla de atiradores, entrar numa escola, matar estudantes, matar funcionários. Isso são resultados do distanciamento de Deus. Meu coração dói ao falar essas coisas. A gente tem visto aí, lá no Ministério de Direitos Humanos, a nossa ministra Damares combatendo os absurdos da pedofilia. E ela já disse certa vez que já passou dias sem dormir por conta de coisas que ela havia visto. De estupro de bebês com 30 dias, 15 dias de vida. Ela disse que ela já viu cenas horrendas, no qual não vale a pena que eu contar, eu relatar para você as cenas que ela relatou já em algumas palestras que eu estive. A gente chega aí e vê tanta coisa terrível como mães permitindo a morte dos seus filhos por padrastos. A gente vê mães matando seus próprios filhos.
Isso, amado, isso, amada, não é nada mais, nada menos do que o distanciamento de Deus. As pessoas não têm mais piedade. As pessoas estão cada dia mais virando as costas e dizendo: Deus, eu escolho viver o meu próprio caminho. Deus, eu escolho fazer aquilo que eu quero fazer. E aí, amado, amada do Senhor Jesus, esse distanciamento de Deus não acontece apenas fora da igreja, mas também dentro da igreja. A gente está vendo aí essa onda chegando dentro da casa do Senhor e atingindo a todos nós também. E é por isso que essa palavra vem para me despertar hoje, vem para despertar a você. A gente vê igrejas, denominações que no passado eram fortes, agora estão se distanciando da verdade, estão se distanciando dos caminhos da piedade, da justiça. A gente olha lá no livro de Apocalipse e a gente vê igrejas como a igreja de Éfeso, que abandona o primeiro amor. A gente vê a igreja de Laodiceia, que agora se torna uma igreja morta, na qual o Senhor diz: eu estou a ponto de vomitar-te. A gente vê a igreja de Sardes, que se desviou ali para a morte espiritual. Meu Deus! E quando eu olho para esse distanciamento, eu digo: não, Senhor, eu não quero ser igual. Não, Senhor, a minha família precisa ser diferente. Não, Senhor, também não vou deixar o meu coração se endurecer a tal ponto. Eu não vou deixar a minha mente ficar rígida em relação às tuas verdades. Amado, amada do Senhor, escuta essa palavra porque ela é para você. Quem sabe você está tão preocupado com tanta coisa aí, com porta de emprego precisa ser aberta. Você está preocupado aí com uma coisinha aqui, outra coisinha lá. Você está preocupado com tantas coisas materiais e você está se esquecendo do principal. E Deus, ele diz assim: olha, busca em primeiro lugar o meu reino, a minha justiça, e essas coisinhas aí te serão acrescentadas. As portas de emprego serão abertas. Eu estou falando coisinhas que talvez você até diga assim: ah, Clésia, não é coisinha não, é comida para minha casa, é sustento para minha família. Mas eu estou dizendo é coisinha pequena para Deus, porque o que é para Deus essa porta de emprego aí? O que é para Deus essa tua causa na justiça? É o que para Deus isso tudo? É nada. Tua causa para Ele não é absolutamente nada. Despertamento nos traz essa palavra no dia de hoje. Cuidado, muito cuidado. Hoje eu acordei com essa palavra no meu coração e eu pude sentir a fúria do diabo sobre a minha vida e sobre a igreja do Senhor Jesus. Olha aqui em Efésios, no capítulo de número 5, versículos de número 15 e 16, o que nos diz a poderosa palavra de Deus. Vede prudentemente como andais. Eu quero me apegar aqui a essas duas frases. Vede prudentemente como andais. Ou seja, eu preciso estar observando com muita prudência o meu caminhar, como é que eu estou andando, certo? Você tem observado com prudência os seus passos, para onde você está indo, o que você está fazendo? A palavra de Deus nos diz também que os dias são maus. Os dias são maus. E a palavra de Deus me diz algo aqui que nós devemos fazer. E esse algo que a Bíblia me diz é remir o tempo. Remir o tempo. Aí você diz: o que é remir o tempo, Clarice? O que é que eu preciso fazer com o meu tempo? Remir o tempo é o quê? Remir o tempo é você otimizar o seu tempo. Ou melhor dizendo, é você aproveitar ao máximo cada oportunidade que Deus te dá de forma prudente. É você olhar e saber que o seu dia tem 24 horas. E que você precisa usar essas 24 horas para a glória de Deus. Nós não podemos mais voltar ao tempo que nós perdemos. Deixa eu perguntar a você, o que é que você fez ontem? O que é que você fez ontem? Você foi à igreja? Você fez um culto doméstico com a sua família, se você não pôde ir à casa do Senhor? O que é que você fez ontem? Você passou o dia na frente da televisão? Você ficou lá assistindo o jogo? Você ficou fazendo o que ontem? Eu não estou dizendo que nada disso é pecado.
Eu não estou dizendo que é pecado você dormir mais um pouco no domingo. Eu não estou dizendo que é errado. Eu não quero dizer a você o que é certo e errado em relação ao que você faz. Eu só quero dizer que a palavra de Deus aqui está me dizendo que nós precisamos aproveitar o nosso tempo, otimizar o nosso tempo. Saber que o nosso dia, ele é muito limitado. E que nós precisamos ter o cuidado em saber que a vida é breve. Aqui nós estamos de passagem. Tem um antigo provérbio que ele diz que tem três coisas que nunca mais voltam. Que é a flecha lançada, a palavra pronunciada e a oportunidade perdida. Cada dia que você vê passar, veja como uma flecha lançada. Pronto. Como é que você vai voltar o tempo de ontem? Não tem como voltar mais. Então aproveito hoje. Aproveito hoje para crescer espiritualmente. Aproveito hoje para dedicar mais a sua vida a Deus. Aproveite hoje para meditar mais nessa palavra. Amado, amada, se eu pudesse ir aí onde você está agora, eu ia. Só para balançar você e dizer assim, o diabo tem muita sede da tua vida. O diabo quer te destruir. Mas eu ia fazer isso, não era para você ter medo do diabo, não. Porque você não precisa ter medo dele. Mas você precisa saber o interesse dele. Você precisa saber o quanto ele te quer. Você precisa saber o quanto que ele te deseja. Você precisa saber o quanto que ele quer destruir você. Isso sim você precisa saber. Olha aqui o que diz o apóstolo Paulo. Já é hora de vos despertardes do sono. Porque a nossa salvação está agora mais perto do que quando no princípio nós cremos. Veja, ele fala aqui de alguns crentes que se tornaram levianos contra Cristo. Ele fala também de alguns que se desviaram, e ele fala que esses que se desviaram seguiram a Satanás. Veja, essa palavra aqui não está sendo dirigida aos que não são crentes. Essa palavra está dirigindo-se a mim. Essa palavra está sendo dirigida a você, aos cristãos cheios do Espírito. E a mensagem, ela é clara. Ela está dizendo aqui, acorda do sono. Ela está dizendo aqui, aviva o dom que há em você. Acorda, Clarissa. Acorda, Simone. Acorda, Ivo. Acorda, Rosana. Acorda, Luziane. Acorda, Shirleide. Acorda, Mônica. Acorda, Emancema. Acorda, Leda. Acorda, Cristina. Acorda, acorda, acorda. Desperta! Distanciamento de Deus. Amado, amada do Senhor Jesus, eu preciso entender que se eu for negligente, eu vou me distanciar do Mestre. Se eu não lutar contra mim mesmo e dizer, parou por aqui? É tempo de mudança, é tempo de transformação, é tempo de comunhão. Se eu negligenciar, eu vou me distanciar, eu vou negar e eu vou cair. Deixa eu ser bem claro aqui na palavra de Deus, lá em 1 Coríntios 9:27. Essa é a sensação que eu tenho. A mesma do apóstolo Paulo, quando ele diz assim, eu esmurro o meu corpo e o reduzo à escravidão. Para que, tendo pregados aos outros, não venha eu mesmo a ser desqualificado. Claro, se eu vou bater em mim, não. Isso aqui ele está dando um exemplo para você entender como esta guerra. Como essa guerra. Ei, me ouve, me escuta, não escuta só com o ouvido, não pratica essa palavra. O apóstolo Paulo está dizendo assim, eu pego o meu corpo, eu bato nele e eu coloco ele no lugar dele, porque ele é escravo. Você precisa saber que você não é senhor, você tem que saber que você é escravo, escravo de Cristo. O escravo, ele não diz o que ele tem que fazer, o patrão ele faz, vai lá e ele vai, o patrão ele diz, volta e ele volta.
O escravo, ele não questiona. O escravo, ele não diz, mas por que, que o senhor quer isso? Por que, que o senhor quer que eu vá comprar isso? Por que, que o senhor quer que eu faça isso? Por que, que o senhor quer que eu arrume isso aqui desse jeito? Por que não fazer dessa outra forma? Não, o escravo simplesmente, ele baixa a cabeça e ele diz, ok, nós somos comparados a escravos de Cristo, ou seja, nós não temos nossas vontades, nós não questionamos, nós simplesmente obedecemos à vontade de Deus, que é boa, que é perfeita e agradável, porque nós não confiamos em nós mesmos, nós não confiamos na nossa própria vontade, nós confiamos na vontade do nosso Senhor. Aí Paulo diz assim, olha, eu esmurro meu corpo, porque ele não quer se submeter à vontade do Senhor. Então eu preciso dizer, Clarissa, baixa tua bola. Você precisa dizer aí, baixa tua bola. Colocar-se dentro da sua condição. E eu reduzo a mim mesma a escravidão. Clarissa, você é escrava de Cristo. Ah, porque eu quero parar, tá muito difícil. É para parar. Pra onde é que você pensa que você vai? Você é escravo de Cristo. A diferença é que teu escravo, é que teu Senhor, perdão, é que o teu Senhor, ele é um Deus de amor. Ele é um Deus de misericórdia. Ele é um Deus de toda bondade. Ele é um Senhor abençoador. Ele não é um Deus áspero, ríspido. Ele não é um Deus que vai te machucar. Aleluia. Ele é um Senhor bondoso. Ele é um Senhor, Deus de toda riqueza. Aleluia. E ele está lá de braços abertos, de mãos abertas, dizendo assim, meu filho, apenas faz a minha vontade. Faz a minha vontade. Então confia no teu Senhor. Porque quando a gente traz a palavra escravo, talvez essa palavra seja muito dura. E ela é dura quando se comparada aos escravos, aos senhores, a como os escravos sofriam nas mãos dos seus senhores. Mas o nosso Deus, ele é um Senhor, mas ele é um Pai. Você entende? Então pode glorificar e exaltar o nome dele e dizer, Senhor, eu me orgulho de ser tua escrava. Eu me orgulho, eu amo fazer a tua vontade. Veja o temor aqui do apóstolo Paulo, lá em 1 Coríntios. O temor dele, quando ele fala em se distanciar da presença de Deus, e eu peço a Deus, Deus, que eu tenha esse mesmo temor, ao ponto de esmurrar o meu corpo e reduzir ele à servidão da tua vontade. Amado, não é à toa que nós, que formamos a Rádio Novas de Paz, estamos aqui todo dia, chamando você para essa consagração, chamando você para esses momentos com Deus, momentos devocionais. Não é à toa que nós estamos aqui movidos pelo Santo Espírito de Deus, porque nós conhecemos a necessidade da Igreja do Senhor. Deus revela a nós, Deus revela a pessoa do pastor Francisco Técio como líder, pastor presidente dessa rádio, diretor geral. Deus revela a ele. E ele está lá insistindo nas reuniões, dizendo, vamos conclamar, vamos chamar esse povo para um maior compromisso com Deus, para estar mais perto do Senhor, porque os dias são maus. É esse sentimento aqui da palavra, é esse sentimento do apóstolo Paulo. Não é à toa que você precisa estar aqui com a gente, meditando nessa palavra e orando e crescendo comigo, com os demais locutores. Porque eu também preciso crescer com você. Eu também preciso atentar a essas verdades. Veja. Eu preciso saber que existem ferramentas na minha caminhada espiritual. E olha, o que eu não uso, eu perco. O que eu não uso, eu perco. Eu li aqui acerca da espécie de um animalzinho minúsculo, encontrado em umas cavernas lá nos Estados Unidos. Entenda aqui. Deixa eu falar com você sobre esse animalzinho. Ele é um caramujinho, ele tem a cabecinha bem clara. E ele tem dois pontos na cabeça dele que parecem olhos. Mas quando os biólogos foram estudar lá esse caramujinho, eles viram que esses pontinhos pretos que pareciam olhos não funcionavam, não eram olhos, eram falsos. Esses pontinhos que aparentavam ser olhos não tinha absolutamente nenhuma funcionalidade. O nervo óptico era atrofiado. Esse animal
que no passado tinha olhos, funcionavam normalmente, ele escolheu agora viver lá no subterrâneo. Ele escolheu agora ficar lá num lugar frio, num lugar escuro. Ele não quis mais ficar lá na luz. O caramujinho que, outrora, no passado, ele era multicolorido, ele tinha olhos que funcionavam. Pela uma escolha dele, porque ele quis, ele foi lá e quis viver no mais escuro. E com o passar do tempo, ali ele foi reproduzindo e reproduzindo. E agora eram apenas dois pontos pretos no lugar dos olhos dele. Porque ali onde ele vivia agora, ali onde ele se acomodou, ele não precisava mais de olhos. Os olhos perderam a função porque ele não cuidou de estar na luz, porque ele negligenciou a luz. É uma lição poderosa aqui em relação ao nosso caminhar espiritual. O que a gente não usa, a gente perde. E eu preciso exercitar. Eu preciso exercitar a minha caminhada espiritual. Você sabe, uma pessoa, quando ela passa ali na UTI 40 dias, 50 dias, um mês, internado, sem se movimentar, depois ela tem que fazer um tanto de fisioterapia porque os músculos dela se atrofiam. A pessoa vai ficando fraca. Meu Deus do céu. O corpo vai perdendo, os músculos vão perdendo todo o seu vigor, toda a sua força. Amado, amada, não dá para você ficar em cima dessa cama, espiritualmente falando. Não dá para simplesmente ficar satisfeito em ir à igreja ao domingo e achar que ali você vai enxergar durante toda a semana por conta de um culto no domingo. Não dá para entender e para acreditar que você vai viver um momento com Deus e vai passar a semana inteira vivendo de acordo com o seu direcionamento, com a sua vontade. É preciso que você tenha um caminhar diário com Deus, e é sobre isso que Deus está falando no dia de hoje. Senão você vai se acomodar. Amado, amada, essa palavra ela é crescimento milagroso. Se você é negligente com essa palavra, você vai murchar. Você vai ficar igual aquela pessoa em cima de uma cama, onde os seus músculos vão se atrofiar. Se você negligenciar essa palavra, você vai viver como aquele caramujo. Você vai perder a sua visão. Vão ficar apenas dois pontos negros. Talvez alguém olhe para você e até entenda que você tem olhos. Mas quem sabe da verdade, percebe que você não tem olhos. São apenas dois pontos pretos que perderam a funcionalidade porque você escolheu viver nas cavernas subterrâneas. Você escolheu viver no escuro. Você escolheu viver aí escondido. Aleluia. Mas na manhã do dia de hoje, ressurja para a luz. Na manhã do dia de hoje, levante-se para escolher fazer a vontade do Senhor. Levante-se como um bom escravo de Cristo. Aleluia. Onde diz assim: Senhor, não importa a minha vontade. Onde, o que importa é fazer a tua vontade. O que eu quero é fazer o que o Senhor quer. Eu não vou questionar, eu não vou murmurar, eu não vou reclamar, eu não vou pedir satisfações da tua parte, eu escolherei fazer a tua vontade. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Receba esse alimento milagroso no dia de hoje, receba a vida na manhã do dia de hoje. Deus está convocando você para se alistar no exército. Aleluia, você precisa fazer a diferença nesse mundo tenebroso onde os dias são maus. Que o Senhor nos liberte do comodismo. Que o Senhor nos liberte da frieza espiritual. Faz um mês que eu não oro, não leio a Bíblia, não louvo. Diz aqui, eu vou preservar o nome da irmã. Amada, amado do Senhor, deixa eu dizer aqui, se essa palavra que a irmã falou aqui se iguala ao que você está vivendo, deixa eu falar a você que você está do jeitinho que o diabo quer. Você está do jeitinho que ele gosta. Clarissa, que palavra dura. Eu quero dizer, perguntar a você, você vai desligar o rádio? Você vai sair da live porque eu estou dizendo isso? Porque eu estou dizendo que você está do jeitinho que você quer, que o diabo quer? Eu vou perguntar igual Jesus perguntou, porque um dia Jesus estava pregando, tinha milhares de pessoas ao redor de Jesus. Jesus estava dando uma palavra de barrote, como dizem os crentes. A Bíblia me diz que a multidão começou a se dispersar.
Por que, Clarice, o povo começou a sair de perto de Jesus? Porque eles diziam assim: que palavra dura. Aí Jesus começou a olhar o povo saindo, continuou pregando e o povo saindo. Depois Jesus vira aqui para os discípulos dele e diz: vocês vão sair também? Porque o mundo não aguenta essa palavra. Essa palavra ela é loucura para os que perecem. Mas para você que está aí me ouvindo, você continua. Porque você sabe que é poder de Deus. Porque você sabe que você precisa. Porque você sabe que é para você. Eu pergunto: você vai desligar o rádio? Você vai sair da live? Você vai sair daqui? Deus está falando com você? Você vai abandonar essa palavra? Ou você vai dizer: Senhor, é para mim, Deus. Eu recebo esse cajado. Eu recebo esse direcionamento, Deus. Eu quero fazer a tua vontade, Deus. Deus vai te dar forças nessa manhã. Deus vai te levantar. Deus vai te renovar. Eu quero orar com você porque eu também preciso de oração. Eu também preciso de oração. Eu também preciso de renovo da parte do Senhor. Dias maus. Eu quero que você tenha consciência dos dias que você está vivendo. Dias maus. Mas o Senhor é a tua força nos dias maus. O Senhor é o teu sustento. Agora, saia da caverna. Saia dos lugares escuros. Saia do subterrâneo. Suba. Suba. Suba na presença de Deus.